no ar mais um Antenados na Geral, nesse dia que o Senhor fez, nesse dia que o Senhor abençoou. Por isso eu quero desejar toda sorte de bênção sobre a sua casa, sobre a sua parentela. Que o Senhor te abençoe e te guarde, que Ele faça resplandecer o seu rosto sobre ti, tenha misericórdia de ti e que te dê a paz. Quero já agradecendo a Deus pela sua audiência nesse dia. Muito bem, hoje no Antenados na Geral vamos falar sobre perguntas e respostas. Esse programa é dedicado a você que nos envia. Todo dia eu peço para que você envie mensagem de texto, gravando vídeo no WhatsApp. Então, hoje, esse programa é para responder as suas perguntas. Espero que uma das suas perguntas seja aqui hoje no programa. Para participar e me ajudar a responder, eu convido ele, que é pastor seminarista na Assembleia de Deus, Amor e Graça na Pavuna, Leandro Rodrigues. Bem-vindo, Antenados. Boa tarde, Pablo. Boa tarde, meus amigos telespectadores. Boa tarde. Deus abençoe a todos. Eu estou aqui também, rapidinho, com o livro do pastor Adilson Batista, que está aqui conosco. Muito bom. Compre, adquire. Deus abençoe. Olha aí a minha chance. Ele também que é coach integral, advogado, escritor e pastor, presidente da Terceira Igreja Batista em Realengo, o próprio. Adilson Batista. Bem-vindo, rapaz, à Terraça Geral. Eu queria até primeiro agradecê-lo, não, rapaz, porque eu mexendo no Brasil inteiro desse. Obrigado, viu? Já vi que o povo da Pavuna, ó. Depois paga a coxinha. Tá, depois tu me dá o dízimo do livro. Depois do programa a gente conversa. Bom, é uma honra, viu, Pablo, estar aqui novamente. Eu tenho certeza que responder a pergunta dos internautas, dos telespectadores, é uma coisa boa, uma coisa importante. E eu tenho certeza que isso aqui vai ser um verdadeiro seminário no ar. Ele também que é mestre em historicidade da religião, é pastor da Assembleia de Deus West Church Mission em Vila Kennedy, João Neres. Bem-vindo mais uma vez, Antenados na Geral. Obrigado, Pablo. Um abraço dos irmãos ali de Vila Kennedy, Campo Grande, para a Rede Boas Novas, para os pastores. E convido você, dia 29, a pastora Nayane Câmara estará conosco na Rede de Mulheres, ali na WCM, em Vila Kennedy. Obrigado. Maravilha. Ele também que é pastor presidente da Assembleia de Deus Ministério Águas Purificadoras em Paciência, Silas Cavalcante. Bem-vindo, Antenados. Muito bom estar aqui com nossos amados pastores, debatedores, aos telespectadores. Permite mandar um abraço? Quero mandar um abraço para todos os meus líderes de PGM, PGM Judá, PGM Efraim, PGM Levi, PGM Jovem. Nossa igreja é uma igreja de visão multiplicadora. Participe, ó. Um dos nossos PGM, pertinho da sua casa ali em Paciência, Rua Nindina, quadra 75, lote 31. E um abraço para todos os membros da Assembleia de Deus Ministério Águas Purificadoras. E para quem não sabe, explica o que é PGM. Não, PGM. Pequeno grupo multiplicador. É o que está lá na Bíblia, de casa em casa, pregando o Evangelho. É, um a um, relacionamento multiplicador. Muito bem, vamos lá então, pastores, para a primeira pergunta do dia. Tem 10 perguntas aqui que nós vamos responder nesses 4 blocos. Vamos lá. E as perguntas são cada uma. Vou precisar da ajuda aqui de vocês. A primeira é mais tranquila. É verdade que não perdemos a salvação? Será que é tranquila? Ei, Adilson, o que você acha? Você pode perder sua salvação? Não é tranquila, não, porque eu defendo que não perde. E aí eu garanto que aqui vai ter colega discordando de mim. Mas olha só. Por que que não perde? Porque eu estou dizendo assim, de uma forma bem popular, de uma maneira que o telespectador entenda fácil. Não creio que Deus tenha no céu um livro de rascunho. E aí ele vai lá assim, olha, o Pablo aceitou Jesus, vou escrever o nome dele no livro da vida hoje. Daqui a pouco o Pablo... tropeçou. Traz a borracha lá, apaga aqui porque não está salvo. Então, eu acredito que Deus ele não faz esse tipo de coisa. Uma vez salvo, salvo para sempre. É o que eu entendo. Agora, é claro que eu respeito a opinião dos colegas que vão me bater doído e tal. Não tem problema, tá, eu estou acostumado a apanhar. Está com casco grosso aí. Pastor Silas Cavalcante, perde a salvação ou não perde a salvação? Bem, aí vamos entrar em arminianismo, calvinismo, eleição, predestinação, livre-arbítrio, livre-agência, graça irresistível. Bem, eu sou assembleano, né? A visão assembleana, ela, teologicamente falando, ela é arminiana. Entendemos que a salvação é perseverante ao homem, o homem tem que crer para ser salvo.
Não é, todos na Bíblia significa todos, todo aquele que crê será salvo, e o que não crê já está condenado. A Bíblia mostra vários textos que tem que haver uma perseverança, o reino do céu é tomada a força, guardas o que tem para que ninguém tome a tua coroa. Moisés, quando o povo estava lá e Deus falou que ia destruir aquele povo, Moisés pediu, ó, Senhor, apaga o meu nome do livro da vida, mas não mata esse povo. Bem, se Moisés pediu a Deus, eu creio que isso é possível. Claro que o pastor deu uma ilustração aqui, né? Deus está lá, a gente está falando de coisas espirituais. Eu entendo que a salvação, ela tem que realmente ser perseverante. Eu acredito que a pessoa possa perder, sim, porque a própria Bíblia fala nesse aspecto. Agora, eu também não... Assim, a pessoa está afastada, né? E vai lá, Deus escreve o nome da lei, depois Deus apaga, Deus escreve. Claro que não. Deus é presciente, Deus conhece todas as coisas. É, a questão aí de Romanos, que fala, né? De Efésios, que fala da antes da fundação, Deus já tinha elegido os seus. É, a predestinação é bíblica, mas não essa predestinação fatalista, não essa predestinação exclusivista. É uma predestinação geral. Deus chamou a todas as salvação, todos os povos. Agora, eu entendo que nós precisamos perseverar sim, mas não é uma coisa que se perca assim. Ah, eu falei um palavrão, perdi a salvação. Tropecei. Eu tropecei e perdi a salvação. Não é bem? Acho que tem que haver uma apostasia. Paulo diz lá que é o homem apostata, em Tito, capítulo 3, o homem apostata, herege, admoestar uma outra vez, depois evita, porque o tal peca e em si mesmo já está condenado. É, olha aí, já tem 50-50. Então, vamos lá. Eu estou com o pastor ali. É polêmica. Uma pergunta aqui. Eu tô com o pastor. Vale um seguinte, programa. É, se perde, eu não acredito, eu sou meio aí no meio, se der para ficar no meio, né? Eu acredito em caso de apostasia, blasfêmia contra o Espírito Santo, eu acredito que se perca, né? Mas em caso de apostasia, como o pastor ali falou. E em outros textos que a Bíblia vai dar ao homem, um incentivo à santificação, um incentivo à busca, à oração, se caso ele não tiver naquele nível de santificação, naquela vida de santificação, ele possa ficar fora, né? Então tem uma lista lá dos que ficaram fora. E aí você tem Jesus falando, Senhor, em teu nome eu expulsei, em teu nome eu fiz, em teu nome eu preguei. E ele vai dizer assim, apartai de mim porque eu nunca vos conheci. Mas dando a entender que essas pessoas tiveram lugares dentro do seio da igreja, então é muito complicado, né? É. Eu acredito que sim, que se possa se perder em caso de apostasia e blasfêmia contra o Espírito Santo. Claro que, perdão, só para ilustrar, que apostatar é aquele que se colocou ao lado, à margem, foi alguém que já esteve no caminho, se apostatou e conhece e ele é contra, né? Ele é um opositor. Então, ele, um dia ele estava e hoje ele é um opositor. Agora, aproveitando... Só um minuto, pastor, eu vou deixar. Sim. Agora, em caso do que o pastor disso falou, né, na visão calvinista da Tulip, né, você tem a depravação total, aí você tem a eleição, aí você tem a expiação limitada. Na verdade, ele não se perde, porque na verdade Jesus só morreu pelos eleitos. Aí você tem a graça irresistível. Porque se eles é eleito, então tem, aí você tem a perseverança dos santos. Uma vez que eu te elegi, eu vou te dar condição de ir até o final. Enfim, por esse lado, por esse viés calvinista, pô, ele não tem como ele falar que perde, se ele defende esses princípios. Mas do lado armeniano da coisa... Aproveitando o próprio texto que o pastor Silas usou, Deus disse para Moisés, aquele que pecar, eu riscarei do meu livro. Então o próprio Deus afirmou, tá? Na sequência do versículo que ele citou. 1 Coríntios capítulo 10, Paulo diz, não murmureis como eles murmuraram, não vos façais idólatras como eles se fizeram, porque uma geração saiu do Egito e a maior parte deles foram sepultados no deserto. Havia uma predestinação para Israel? Sim. Israel saiu do Egito e Israel chegou na Terra Prometida. Mas as mesmas pessoas, não. Não. A predestinação não é para uma pessoa individualmente, é para a igreja como eclésia, carral no Antigo Testamento, ou eclésia no grego, povo separado. Sempre no plural. Então, nesse caso, individualmente... Minha resposta, perde sim, porque também em Hebreus capítulo 6 diz que é impossível, né, que seja gerado arrependimento, aqueles que participaram da glória, que receberam o Espírito Santo. E o texto ali quer dizer o seguinte, é impossível se ele não quer se arrepender. Então, caso ele não queira se arrepender, ele perde. Mas vamos para a segunda pergunta, porque senão a gente vai ficar aqui o programa inteiro, já tem 5 minutos para a gente ir para o intervalo, né? Assim, a gente encontra na Bíblia Sagrada... Você não me deu o direito de me defender, né? A réplica aqui, ele merece a réplica. Uma réplica rápida. Mas assim, a Bíblia apresenta versículos que defendem a predestinação e também tem versículos que defendem o livre-arbítrio. Está perguntando aqui, amei Jacó e aborreci Esaú. Jacó é a nação de Israel. Não é pessoa. Não, isso é uma visão.
visão. Então, assim, não, não é visão, eu aprendi uma coisa. Eu aprendi uma coisa. Nós temos a Bíblia todinha. Tem o resto da Bíblia. Adilson, vai dar tua réplica aqui agora. Porque acontece? Às vezes um arminiano, eu aprendi isso, o arminiano de joelho, ele é um calvinista, né? Já ouviu falar isso? Já. Porque tá de joelho, seja feita a tua vontade. É. Aí quando ele tá de pé, o calvinista de pé é o arminiano. Você não porque deveria ter colocado essa pergunta no começo. Na verdade, só, assim, filho. Ó, finalizando, esse não é um assunto primário. O próprio Cristo não perdeu tempo com predestinação. Eu acho que é importante. Se a pessoa acredita que ela vai perder ou que não vai perder, não vai fazer sem diferença. Sem a santificação, ninguém verá o Senhor. Seja você calvinista ou exatamente. Pronto. O mais importante é uma vida piedosa, uma vida de santificação. Isso que é importante. Se você vai perder ou não, acho que é um assunto secundário. A gente tem que ficar no primário, que é amar a Deus acima de todas as coisas. O próximo, como assim mesmo. Mas, Adilson, dá sua réplica aí pra gente aí. Vamos lá. Uma réplica aqui. A questão... Primeiro, vai ter réplica também? Não, não, não. Não vou atacar ninguém. O que eu quero deixar claro aqui é o seguinte. Quem disse isso não fui eu. Jesus disse... Todo aquele que vier a mim, de modo algum o lançarei fora. Mas ele se lança. Isso aí é um fato. Jesus não lança. Claro, quem disse foi Jesus, não foi eu. Então, mas ele se tá falando eu fui. Vou para a próxima. Só, se eu fui a Jesus, ele não lança. Mas ele não é calvinista. Outra coisa, ele olha não só. É calvinista. A questão, Russell Shedd já dizia quando era vivo: se você perde ou não a salvação, depende de quem foi que te salvou. Pronto, olha aí. Quantos séculos duraram os seis dias da criação? É 3 minutos. Vamos lá, João, pastor João, quantos séculos? Um dia em hebraico é íon. Portanto, um íon pode ser um dia de 24 horas, pode ser 100 anos, 1000 anos, 1 milhão ou 1 bilhão de anos. Até porque ali eu comentava com o pastor Leandro que está num tempo que é no princípio. No princípio criou Deus os céus e a terra, Bereshit. Onde é o princípio? No princípio criou Deus os céus e a terra. No princípio era o verbo estava com Deus e o verbo era Deus. Aquele que nós vimos e amamos desde o princípio, diz 1 João. Onde era o princípio? Então era um tempo que não estava sendo contado ainda, até porque no quarto dia da criação é que o sol vai ser criado. E desde o primeiro dia ele diz, houve tarde de manhã, e manhã, e foi o primeiro dia. Tá? Então eu entendo que é um período de tempo e que já existia uma luz antes do sol ser criado. Porque diz, haja luz no começo. E o sol só é criado no quarto dia da criação, ok? Então, os dias da criação são dias, ao meu ver... Literal? Não, ou são não? Dias, íon, em hebraico, que quer dizer um período de tempo. E quando ele fala para descansar no sétimo, também é considerado como período? Ou... Eu levo para Hebreus, que diz que nós descansamos dia. Em Cristo, como descanso eterno. Entendeu? Eu acredito na literalidade do texto. Eu acredito que ali era dia mesmo, um dia... Porque existem os teólogos que acreditam na literalidade. Eu acredito na literalidade. Existem os teólogos que acreditam agora, no dia simbólico. Ô, Pablo, eu acredito na literalidade do texto, mas não posso fechar meus olhos para uma dificuldade que tem acreditar na literalidade do texto. Por exemplo, quando você vai para a geologia, você tem dificuldade. Era glacial. Você tem dificuldade, entendeu? De acreditar na literalidade do texto. Eles vão dar milhões de anos para estar... Era paleontóloga. Então vai dar milhões de anos para isso, milhões de anos daquilo, milhões. Então eu conto essa dificuldade de afirmar. Mas pela fé, eu fico na literalidade do texto. Em um minutinho. Tá, concordam? Não. Tem algum, não concorda? Não, vamos lá, não. Eu não acredito que aquele texto seja literal, porque se eu acreditasse, não respeitando a sua opinião, claro. O que que acontece? Se eu acreditasse nisso, eu ia trazer para o contexto de hoje, um dia de 24 horas, se fosse literal. Mas aquele dia lá não era literal quanto o nosso. Então a pessoa que está em casa, nos assistindo agora, precisa entender que o dia hoje tem 24 horas, mas aquele dia da criação lá, não há nenhuma evidência de que ele era 24 horas. Até porque o Salmo diz um dia para Deus. É como mil anos como um dia. Nada a ver, verdade. Acompanha o relator. Acompanha o relator. Muito bom. Olha aí. Estamos começando a ficar unidos agora. Está começando a ficar unidos. O que nos une, eu sempre digo, o que nos une é maior do que aquilo que nos afasta, que nos separa. Enquanto não tocar em calvinismo, enquanto eu não tocar no calvinismo, no armínio, está tudo em paz. Vamos lá então para um break? Um rápido intervalo? Tem mais 8 perguntinhas aqui. Nós vamos responder. Espero que a sua também esteja aqui na minha mão. Não sai daí, Antenados vai para o intervalo, mas volta já já.
chegando aqui para o segundo bloco do Antenados na Geral, falando sobre perguntas e respostas. Lembrando que esse programa está aqui graças a você, que nos dá todos os dias audiência. Eu digo que o patrimônio da Boas Novas é você nos assistindo, participando, se alegrando, principalmente sendo edificado e levando as Boas Novas aonde você pisar a planta dos seus pés. Lembrando que você pode participar enviando perguntas, anotando o telefone que passa debaixo da sua tela. Salva aí no seu telefone esse número que está passando aí debaixo e manda para a gente uma pergunta. Sugere temas aqui para que a gente possa abordar. Visita agora nosso canal que temos no YouTube. Esse programa vai para lá. Tem uma lista enorme de programa. Em nome de Jesus, nos ajuda a divulgar a palavra de Deus através do Antenados na Geral. Então, vai lá, compartilha, dá um joinha, curte. Queremos a sua participação. Temos também uma página no Facebook do Antenados. Participe. Vamos lá, pastores, me ajuda aqui para mais uma perguntinha. Qual a maneira certa de se batizar? Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo ou em nome de Jesus? Em quem se batizou e quem se batizou errado não está salvo? Teria que se batizar de novo? Vamos lá para a primeira perguntinha aqui. Tem uma maneira certa de se batizar? Pastor Leandro. Eu vou no que nosso Cristo nos ensinou, Mateus 28 e 19. E de fazer discípulos e batizar em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Aí alguém vai dizer, mas depois Paulo não menciona mais Pai, Filho e Espírito Santo. Mas é porque todas as vezes que Paulo mencionou o batismo em nome de Jesus, ele não está falando da modalidade do batismo. Ele está falando da ligação que nós temos no batismo, na morte de Cristo e na sua ressurreição. Só isso. Os outros pegam os textos de Atos, que eles foram batizados em nome de Jesus. Porque antes eram batizados em nome de no batismo de João Batista. Então, quando diz que foram batizados em nome de Jesus, simplesmente eles cumpriram esse batismo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Pega-se um livro que é histórico, que é Atos, e tenta fazer dele um livro doutrinário, que não é. Entendeu? Então, o Lucas só está contando que eles foram batizados em nome de Jesus, ou seja, no modelo que Jesus ensinou, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E quando Paulo fala em Romanos 6, falando ali sobre a morte de Cristo e a sua ressurreição, e a nossa morte através do batismo e participação na sua morte e na sua ressurreição. Ele não está falando da modalidade. Sim, sim. Um só batismo também, quando fala, né? Um só batismo também não é quantidade. Porque tem pessoas que se batizaram por empolgação, tem pessoas que estavam passando na hora. E tomar o cara um banho falou, piscina, cara, se quer batiza, se batizar de novo. O cara já estava fazendo na passagem, quer se batizar, e querem se batizar de novo. E não é errado batizar de novo, porque na verdade ela não se batizou. O batismo não salva ninguém. O batismo é uma ordenança bíblica, mas não me salva. Porque eu já sou salvo. É, claro, o batismo não salva. Então ninguém se batizando. Agora, o modelo é. O que é? Paulo é maior do que Jesus Cristo? Então Mateus, a grande comissão. Mateus 28, 19, nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. O mais importante também é disso, né? Nem a forma, mas o significado, né? Sim. É aquilo que o Silas está falando. Se o cara não se sentiu batizado, a consciência dele. Não houve o um nascimento. Ele não entendeu. O Espírito Santo não fez ele confessar, né? Do pecado, a justiça e o juízo ali sobre ele, revelou a ele. E aí, pastor? Bom, em que a pessoa que se batizou de forma errada, ela precisa se batizar de novo? De jeito nenhum, não entendo isso dessa forma. Eu respeito a opinião do pastor Silas. Por quê? O que acontece? Depende do contexto em que ele se batizou lá. De repente ele não se sentiu batizado, sentiu convertido. Mas é isso que eu estou falando. Isso aí é uma questão que eu respeito mesmo. A questão da pergunta, entendeu? Tem a ver com a primeira, né? Agora, olha só. Eu batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Sou unânime aqui. Agora, esse negócio... Aqui batizou errado, aqui é a palavra que edifica. Tu tem que estar unânime aqui com a palavra que edifica. Porque no livro eu defendo essa tese. Agora, olha só. Eu entendo que isso aí não tem nada a ver com perder a salvação. Se ele vai batizar de novo, não tem nada a ver, não. É o seguinte, vamos lá. A pergunta é o seguinte. Como que tem que se batizar? Em nome de Jesus ou do Pai, do Filho e do Espírito Santo? Se ele batizou errado. Batizou errado como? Só no nome de Jesus? Eu acredito assim, que quando a pessoa foi lá, foi batizada, aí entra o que o pastor falou, a intenção dela foi o quê? Eu quero participar da morte de Cristo e da sua ressurreição. Aí, meu amigo, foi no nome de Jesus, foi no Pai, do Filho e do Espírito Santo, a intenção dele foi nascer de novo, foi o simbolismo que aquilo ali tem, não precisa se batizar de novo. Agora, se você não foi passado para isso para você, e você se batizou lá porque o grupo jovem estava se batizando, e porque você queria, vou tomar um banho de piscina, tá calor e tal, aí você se batiza de novo mesmo, não entendeu nada. Se batiza de novo, não, se batiza.
batiza. Vamos olhar, vamos lá. O meu pastor, quando falto à igreja, ele me exorta e ainda diz que estou de disciplina e não posso ter oportunidade. E se eu visitar outra igreja, eu fico de castigo. Isso é certo, pastor? O que você acha, João? Como é que era a tua igreja? Ele só não disse quanto tempo ele falta, porque tem cara que falta uns 3 anos, vamos aí chega lá. Aí. Como quem não quer nada. Bobeira, como quem não quer nada. Eu não vou falar como pastores de igreja. Já quer cantar, quer pregar? É, mas veja bem, se a pessoa falta, o primeiro cuidado do pastor é saber por que ele faltou, né? E segundo, ninguém pode. Ele não é dono das ovelhas. Infelizmente, hoje tem um contexto sacerdotal no meio eclesiástico, onde os pastores, por conta daquele versículo que diz, eu vou dar conta das ovelhas, eles se sentem que são donos. E não são donos. A ovelha pode querer, de repente ela não está sendo bem alimentada lá, ela vai em outra igreja, gostou. Agora, claro, com uma questão de ética, aquele membro tem que vir e comunicar. E de repente ele faltou 1 mês aí, 2 meses, o pastor vai acioná-lo, ele vai dizer, não, pastor, olha só, eu estou visitando outra igreja, quando eu me decidir, se eu for mudar, eu vou procurar o senhor e tal. E dar conta, é isso que o pastor João, não é tomar conta, dar conta é você dar o... É cuidar delas. É cuidar e dar um bom testemunho para elas, falar o que elas precisam ouvir. É o que eu sempre digo, eu não prego o que eu quero pregar, não prego o que o povo quer ouvir, eu prego o que Deus quer que eu pregue, que o povo precisa ouvir. Perfeito. Então, dar conta das ovelhas é você ser fiel à palavra, ser fiel a eles, dar um bom testemunho, não é... Botar cerco, é da pasto. O texto fala, obedecer aos vossos líderes, né? Submetei-vos a eles, porque eles velam e zelam. Está aí, Hebreus 13, 7, se eu não me engano. Sim. Mas a questão é a seguinte, vamos separar aí. O pastor não tem que ser tirano, não manda em ninguém. Mas o pastor também, ele não é dono de ovelha, mas pastor tem discípulo. Se eu tenho um discípulo meu, eu vou honrar ele como discípulo, ele tem que me honrar como mestre, como líder dele. Né? Mestre não, líder. Então, se ele não vem no culto, se ele não coopera com a igreja, se ele deixa de vir na igreja dele para ir em outra igreja, e ele não dá essa satisfação, ele não obedece. Está comprometido. Ele é passivo, sim, de disciplina. Ele está fora da. E Paulo disse: não sejais como alguns que deixam as suas congregações. Você entrega logo a Satanás, não, ou dá uma pena mais leve? Não faz igual fazem Mineu e Alexandre, não. A gente entrega a mão de Satanás. Dá uma pena leve. Eu estou com um jovem, inclusive, aí agora, até mandou uma mensagem para mim. Eu passei outro dia na igreja, eu vi um jovem lá saindo de outra igreja. Eu falei: meu filho, cadê você? Não, pastor, que eu estou vindo aqui nessa igreja agora, mas calma aí. Você foi batizado, você fez 3 promessas no batismo, prometeu crer que Jesus Cristo é o teu Salvador, honrar a sua igreja, honrar. Então, meu filho, é tão fácil, vai lá, faz um gabinete, pede pastor, obrigado. Você vai sair com a bênção, você está saindo na desobediência. Foi aquilo que o pastor Silas é duro lá. Não é duro. É o princípio da honra. É uma coisa que a gente tem que aprender a honrar. A Bíblia diz que a quem louvou, louvou, a quem tributa, tributa, a quem honra, honra. Então as pessoas querem fazer hoje em dia tudo de qualquer maneira, deixa de ir na sua igreja, e alguns até têm... Estão banalizando. Tem responsabilidade. Então não é que a igreja denominacional ela é bagunça, não é isso não, gente. Você está ligado ali, você tem um regimento, tem um estatuto, ela tem que respeitar aquele regimento. Quando você é sócio de um clube, o clube diz lá, não pode entrar com a roupa tal, você obedece. A tua empresa diz, você não pode fazer isso aqui, você obedece. Por que que a igreja, cada um... Então esse liberalismo que está aí dentro da igreja agora, de cada um fazer o que quer, isso é antibíblico, meu irmão. O reino de Deus é organizado e tem que respeitar a hierarquia, sim. É interessante isso. Porque eu sempre digo isso lá na igreja, que é claro que a gente tem que ter essa disciplina. Mas a igreja é igual namorada, você só fica se gostar. Isso, né? A pessoa tem que ser sincera, né, com a gente. O pastor, se você quer sair da igreja, tem que ser sincero com o seu pastor. Fala com ele, pastor, tô assim, tô assado. Pablo, isso aí é igual usos e costumes. Cada igreja tem a sua lá, né? Seus dogmas lá institucionais. Aí o camarada fala assim, eu não vou para aquela igreja lá. Tô dando um exemplo aqui que acontece direto. Eu não vou para aquela igreja lá porque lá não pode usar bermuda. Beleza. Show. Aí o cara tá lá. Aí é membro daquela igreja. E usa bermuda. Usa bermuda. Você tá errado. Tá errado. Então o pastor não é que o pastor é um tirano. Você que não está sabendo... Respeitar os costumes da casa. Respeitar o costume que você um dia falou que ia respeitar. Então, assim, tem culto na sua igreja, chega lá com o pastor, não é que ele manda em você, pastor, hoje tem culto aqui, mas eu fui convidado para um amigo para ir lá. Tal. Ainda mais se você tiver responsabilidade naquela igreja. Foi um líder de jovem, foi um líder... Você tem que dar exemplo lá. Conversa com o seu pastor. A pior coisa é a pessoa cultuar insatisfação também. Vai para outra igreja. Às vezes a pessoa não sai por medo também, tem muito pastor que coloca medo. É aquilo que eu falei, igreja igual namorado, só fica se gostar. Se não gostar, mas seja sincero com o seu pastor, peça, fala com ele, expõe aquilo que está
no seu coração. Mas tem uns aí, porque, Pablo, desculpa. É. Senão, mas tem uns aí que troca que de, durante tá um ano ele troca de igreja 5 vezes. Nômade. Troca de igreja 5 vezes. Então é. Olha só, eu estou com dificuldade, a mesma dificuldade que o Nery estava ali, é que a gente não tem detalhe da pergunta. Não tem. Quanto tempo que esse camarada faltou? Cada então, caso é um caso, né? Olha, na igreja onde eu presido, eu falo, as ovelhas não são minhas, são de Jesus. Agora, nós temos que ter uma responsabilidade com a igreja local. Nós temos que ter. Então, se o camarada é livre, quer visitar aqui ou acolá, não tem problema nenhum. Eu anuncio no altar, eu anuncio. Olha, dia sábado não vai ter atividade aqui, mas tem atividade na igreja do pastor tal, amigo meu. Se você quiser lá, pode ir, não tem problema nenhum. Agora, não tem compromisso com a obra. Não tem compromisso com a igreja, com nada. E aí vem de vez em quando, e quando chega na igreja, quer tocar na equipe de louvor, não toca. E quando passa mal de madrugada, liga pro pastor. Aí é diferente. Aí quando passa mal de madrugada, tem que ter disciplina. Tem que ter disciplina. Quando briga com a esposa, liga pro pastor. O pastor cuidou, ajudou, tirou lá. Tirou... O que prende a ovelha, o que prende a ovelha não é a cerca, né? É o pasto. Então, as pessoas têm que aprender isso. Agora, eu, como pastor, posso dizer assim: ó, também não quero você como ovelha. Você não me quer como pastor, também não te quero como ovelha. A gente pode fazer isso? Não pode. Porque eu posso dar um exemplo aqui, porque eu vivo isso assim. Eu sou um pregador itinerante, né? Então, assim, eu ando muito pelas igrejas pregando, então você já viu. Quase não vou lá muito lá na igreja. Mas eu tenho um felizardo. Eu tenho um acordo com o meu pastor. Eu tenho um acordo com o meu pastor. Não, porque eu gosto de colocar isso. Eu tenho um acordo com o meu pastor, por exemplo. E isso aí, talvez tenha milhares de jovens. Eu tenho um acordo com o meu pastor. O seguinte: domingo de manhã eu tô na escola bíblica dominical, não falto. Tô lá todo domingo de manhã. Ceia também, ele não abre mão da minha presença lá na ceia, então toda ceia é na igreja. E tem uns cultos que ele faz uma vez sim, um mês sim, um mês não, que é a minha direção. Então, naquele mês, pode ser a agenda da maior igreja do Rio de Janeiro. Eu tô lá às segunda-feira naquele mês. Então, assim, tem-se uma conversa, né? Eu acho que o cara fica, o pastor está me impedindo meu ministério, o pastor está impedindo eu crescer. Não é, você está sendo rebelde, não sabe conversar. Cuidado e aí você. Complica. Você está respeitando uma hierarquia eclesiástica. Justamente. Quem criou a hierarquia não foi o homem. Agora não dá para você sumir. Quem criou a hierarquia foi Deus. Ficar 2 meses sumido e estava onde? Não, eu sou itinerante, Deus mandou viajar para as igrejas. E a melhor coisa é você criar raiz, criar uma história em um lugar. Né? Eu sempre digo isso lá, Silas. Quando as pessoas querem minha orientação, eu digo o seguinte: olha, eu só vou poder te ajudar se você ouvir, acatar e praticar aquilo que eu estou dizendo. Uhum. Então, para isso, você tem que, né, me obedecer, acreditar que eu sou um homem de Deus, que o que vai sair da minha boca vai ser uma orientação sábia para a sua vida. E aí, nisso, eu ganho um discípulo. Uhum. Eu não boto cerco. É uma relação de sinceridade, claro, de confiança, de transparência. Pablo, nem o pastor pode ser um ditador. Nem o membro pode achar que é dono do seu próprio nariz e fazer o que quiser. Pronto, porque ele faz parte de uma igreja local que é um corpo. E esse corpo é corpo de Cristo. Ele não é mais dono do nariz dele. Ah, eu faço o que eu quero. Você fazia. Pastor. Não, eu falo, meu irmão, enquanto tá crente, eu estou crucificado com Cristo. Não está satisfeito, não está de acordo, não está legal, procura outra igreja. Eu não concordo que igreja é tudo igual, não. As igrejas são bem diferentes. Uhum. Procura outra igreja. Até mesmo porque quando o João vai receber as cartas lá em Apocalipse, ao pastor de Éfeso, ao pastor de Esmirna, então o pastor... Ele tem, é o anjo, né? Eu faria anjo, assim, estou traduzindo. O pastor, ele tem uma responsabilidade sobre a sua vida e ele precisa saber de onde você, por onde você anda. Maravilha, vamos para um break, né? Tem muita pergunta aqui pela frente, quero que vocês me ajudem aqui, pela viu? Fé, vamos responder. Vamos responder, você que está gostando, ouvindo, aprendendo, não sai daí, pega o biscoito, café, o suco, vai, mas volta, porque o Antenados vai. Vamos para um breve break e já voltamos. Transformou em festa. Levanta a mão pro céu e tira o pé no chão. Eu canto para Deus, coração. Antenados Geral Geral está de volta aqui para o terceiro bloco. Lembrando que você pode participar do programa de hoje. Você pode anotar o telefone que está debaixo da sua tela. Manda perguntas, sugere temas, grava um vídeo no WhatsApp. Nós queremos aqui responder a pergunta que está no seu coração. E a próxima, vamos lá, pode ser a sua. Diz assim: quando oramos por estarmos preocupados com uma situação e ao terminarmos sentimos um certo alívio, isso significa que entregamos o problema nas mãos de Deus? Obrigado aí, você que viu essa pergunta. Vamos lá, pastores, o que vocês acham? Quando você ora, sente um alívio, sente uma paz, isso significa que, de fato, o problema já está na mão de Deus, Silas? Oração no monte tirando selfie, não, né? O pessoal agora está te fazendo oração no monte tirando selfie, né? Bem, claro, eu acho que nós, seres humanos, né, quando
oramos, fechamos os olhos carnais e abrimos os olhos espirituais, fazemos essa ligação, né, com a nossa parte espiritual com Deus. Traz paz. Traz paz, bota, né? A gente entende. A Bíblia diz que quando quiseres falar com teu pai, né, com teu Deus, entra no teu quarto, fala. Porque fala de. Existem algumas coisas na Bíblia que nem tudo tem que ser revelado, não. Tem coisas que tem que ficar em secreto. A Bíblia fala de coisas secretas, jejum, oração, porque é aquele momento nosso com Deus. E Jesus condenava aquelas orações hipócritas de praças públicas, eloquentes, né? Então, acho que aquele. E não tem. A gente tem que falar para o telespectador não ter medo de orar, de conversar. E orar é conversar, falar com Deus, e é bom conversar. E eu acredito sim nisso que está aí, eu acredito. Maravilha. Eu vou ficar com uma frase de Calvino aí para o nosso telespectador. Calvino dizia que a oração informa muito mais a nós mesmos do que a Deus. E Lutero, parafraseando, disse que a oração não serve para despertar Deus, mas serve para nos despertar. Verdade. Então a oração trabalha muito mais em nós do que em Deus. Por isso que você sente esse alívio quando você ora, porque você falou. É como se fosse uma sala de psicologia. Você chega lá, o psicólogo não fala muito, quem fala é você. Perfeito. João, vou fazer uma outra pergunta aqui. Perfeito. Mas tá respondido isso. Aí, viu? Você que sentiu paz, está na mão de Deus o seu problema. Deus traz resposta, de fato, assim, com paz. Às vezes ele não responde através de maneira concreta, é maneira interna mesmo, é a certeza que você tem dentro de você que Deus está no controle dessa situação. Entregue, então, essa paz é que excede todo entendimento. O reino de Deus não é comida nem bebida, mas paz, justiça e alegria no Espírito Santo. Então, você que orou dessa forma, Deus está no controle da sua vida e te deu essa paz aí, para essa certeza. Vamos lá, pastor João Nery. Anda. Gostaria de saber se esses testemunhos de pessoas que dizem ter ido ao céu e ao inferno, se tem fundamento bíblico. Se podemos acreditar nesses tipos de testemunhos, pois existem muitas pessoas afirmando ter passado por essas experiências. Olha, acho que eu vou passar essa, hein? Não, vou passar não. Veja bem, eu não posso dizer que não existe, porque a Bíblia tem histórias de Paulo que foi arrebatado até o terceiro céu. Olha aí a polêmica. A Bíblia diz que João viu o céu se abrir, ele viu o trono de Deus. Mas quantos foram no inferno? Não vi nenhum até agora. Também não quero nem ir. Nem voltou, né? Se foi, não voltou. Ir. Agora, o que existe, e que provavelmente é o motivo que gerou essa pergunta dela, são alguns contos, algumas fábulas, como um livro chamado A Divina Revelação do Inferno. Tá? Então, são coisas que são meio mirabolantes, ficção científica, não. Misturado com esquizofrenia e outras coisas mais, e que a pessoa acha que foi. Às vezes, de fato, ele foi, na mente dele. Ah, tá? Mas, de fato, não foi. Então, porque a Bíblia diz agora que existe a revelação. Pelo menos do céu, a Bíblia mostra, entendeu? Poderia levar alguém ao inferno. Em espírito, também não vejo nada contra, se for para ensinar algo, mas num contexto de sonho, não é que ele foi fisicamente, num contexto de sonho para passar algum tipo de lição, acho que não veria nada errado. É porque a Bíblia vai dizer que após a morte segue o juízo. Então, assim, se o cara for no inferno... Não, mas foi em vida, né? Mas ele foi num sonho. No sonho. No sonho o cara pode ir para qualquer lugar. Até na Andrômeda. É uma revelação. Vai para a galáxia maior. Mas a Bíblia fala de céu. Essa ilustração que eles trazem de inferno é o inferno de Dante, né? Que é o inferno de Hollywood. Os caras trazem o inferno hollywoodiano, de O diabo sentado no trono, espetando todo mundo. Inferno é a distância de Deus, né? Claro. A ausência de Deus. E aí a pessoa bota aquele inferno, né, hollywoodiano. E aí realmente fica difícil de acreditar. Olha, eu acredito. Mas não tem um inferno físico também? Peraí, vamos entrar no. Não, conflito. Sim, sim. Sim. Então, olha só, eu acredito. Vai, pastor. Olha, eu tenho uma dificuldade vou de acreditar. Vou passar para outra. Não, eu tenho uma dificuldade de acreditar nessas coisas. Por quê? Porque, na verdade, eu sou daquela linha, viu, Pablo? Que o inferno é a ausência de Deus. Então, se eu estou longe de Deus, é possível que eu viva um inferno aqui nessa vida. Uhum. Não é isso? Aí o camarada vem para a igreja, fala, dá aquele testemunho, sabe? Porque eu fico pensando, meu Deus, ele está querendo passar o quê? De aquilo é real, ou está querendo passar que ele é diferente de todos nós e ele teve uma divina revelação é que Deus um deu só para ele. Entendeu? Jesus, então isso, Jesus é ruim, isso é ruim. Jesus falando sobre o rico e Lázaro, né, ele dá ali uma ideia que o cara estava lá num lugar que estava. Pai Abraão, pensa que ele é um lugar de tormenta, né? Então dá essa ideia que existe um inferno físico e sim, tenebroso. Beleza, mas o debate não é esse. Eu acredito que existe sim, Deus possa levar alguém
a uma dimensão superior, acredito. Só que eu acho que isso aí não é uma regra. E eu acho que isso não é feito para a vanglória do homem, sabe? As pessoas estão muito assim, eu vi o inferno, eu fui no céu. Aí eu pergunto, para quê? Porque o Paulo foi lá e mostrou para a gente, quando voltou, que ele nem falou o que viu lá e disse que foi coisas inefáveis e que Deus deu um espinho na carne para ele. Aí o João não, o João já foi lá e deu um apocalipse para a gente, recheado, cheio de lições, de motivações. E o cara foi no inferno e voltou para quê? Para falar que foi no inferno? Mas o mais importante é saber o que a Bíblia diz sobre isso. Sabe qual é o problema dessas experiências transcendentais? É que a partir daí vem as heresias, vem as seitas todas, heréticas. Sempre. Joseph Smith, Charles Taze Russell, Ellen White, quando tem uma visão. Aí vem o novo evangelho, vem o anátema, né? Outro evangelho. Esse que é o problema. Exclusivamente eu tive uma experiência transcendental com Deus. 7 bilhões de pessoas no mundo e Deus me escolheu para ter essa experiência. Gostaria de perguntar como saber se Deus ouviu nossas orações e como saber qual é a resposta de Deus. Vai. Se é sim. E se é não? Eu acho muito pessoal. Espera. Se o WhatsApp ficar azulzinho lá embaixo. É porque ele recebeu. Ele recebeu no azulzinho. Gente, é muito pessoal. Mas isso. Vamos lá. Eu acho que é muito pessoal a questão de Deus recebeu. Lógico, Deus sempre ouve as orações. Deus ouve a oração do camarada que está no lugar mais remoto. Deus vai ouvir. Agora, a questão da resposta, eu acho que é muito pessoal. Porque como que eu vou falar assim? Não, irmão, Deus respondeu e a resposta para você é sim. Aí se for para tu se matar, seguinte, tu tá perguntando. O apóstolo Paulo disse que se nós não temos o Espírito, quem não tem o Espírito de Deus, esse tal não é dele. E a Bíblia diz que o nosso Espírito, ou o Espírito de Deus, melhor, testifica com o nosso Espírito que nós somos filhos de Deus. Então é uma sintonia do Espírito Santo com o Espírito do homem. A pessoa que é crente de verdade, ele tem essa sintonia e ele sabe que a sua oração foi ouvida ou não. Mas por quê, pastor? A pessoa quer o sim de Deus. Sim, não espera. Ele quer o aguarde. Como é que é que a gente pode responder esse irmão? Acompanha o relator. Acompanha o relator. Porque na realidade, olha só, é muito subjetivo, é muito pessoal mesmo, porque cada caso é um caso. Há momentos em que Deus vai dizer sim. Há momentos que ele vai dizer não e há momentos que ele vai dizer espera um pouco. Depende. Tem um momento que ele se cala. Deus pergunta. Vai depender da caso. Agora mudou. Hein? Não, vai depender. Se não espera, ainda faz uma pergunta. Não, Deus acho que começou a orar e falou, mas tá clamando a mim por quê? Ujo. Elias foi pra caverna e falou, tá fazendo o que aí dentro? E o Jó, que falou o livro todo e depois ele foi perguntar pra ele. Jó, vamos conversar agora, você tá aí, vamos lá. Quem foi que criou o céu? Então tem hora que Deus pergunta, onde estavas tu quando eu fundei a terra? Não tem como chegar num consenso. Aqui, isso aí. Então... Não tem como chegar no consenso. É muito pessoal. Cada um. Pronto. Então, é. Mas a Bíblia experiência subjetiva. Mas a Bíblia diz que tem orações que Deus não escuta, não, meu irmão. Deus, as orações lá do povo rebelde lá no ano passado, ele falou: não ouvirei mais as vossas orações. Tem oração que não tem mais valor que a oração feita do inferno. Mas lá no passado. De qualquer forma, se for assim, você vai ver. Vai ser claro. Se é assim, você vai ver. Na dúvida, se não tiver o azulzinho, como o Leandro estava falando aqui, a vida esperar é a melhor coisa, né? Espera em Deus. Continua orando. Isso. Perseverando em oração. Viu? Porque às vezes o que Deus quer fazer com você é exatamente isso, provar a sua paciência. Então, ore, continue orando, descanse seu coração, entrega teu caminho ao Senhor, confia nele, o mais ele fará. Mas desculpa, rapidinho, às vezes tem hora que tem que parar de orar, porque Deus falou isso para Moisés, mas para de orar e marcha. Tem hora que essa pessoa talvez está precisando andar, caminhar, fumar se abrir. Só orar não resolve atitude. Também. A igreja estava orando. É oração. Isso. A igreja estava orando, o Senhor falou, levanta e abre a porta, Pedro já está na porta. Tiago diz que a oração de um justo pode muito em seus efeitos, mas não pode tudo. Pronto. A pessoa tem que ter atitude também. Aí. Sou noiva e fui traída. Eita. Olha aí. Ele é evangélico. Será? O que faz? É evangélico que trai? Tenho medo de casar e ele continua. E ele continuar, pois ele tem cargo na igreja. Grande coisa. E mesmo assim me traiu. É um agravante. Olha aí. Tem cargo? O cargo é um agravante. Ou tem carga? Qual que adianta prefiro... o cara ter carga ou não ter carga? Eu acho que ele é uma Olha carga. Olha só, eu prefiro entrar na... Eu prefiro acreditar o seguinte, olha só, para essa jovem aí, a minha opinião, Deus já está falando contigo, viu, minha jovem? Camarada, olha a fumaça, já tá desse jeito. É melhor você pensar primeiro, hein? Porque olha só, Deus está te dando um recado para ela também. Chuta que é laço. Chuta que é laço, como diz o profeta. A gente tem na Bíblia uma abertura para caso de divórcio. Qual é a abertura? Todo mundo já sabe. Em caso de adultério. Isso para quem é casado. É permitido pela Bíblia. Se não quiser perdoar, né? Pode divórcio. Aí eu te faço uma pergunta, você que perguntou.
E pro noivo? Você não é casado ainda? Já foi traída? Tá ali. Aproveita, chuta que é laço. Não, vaza, meu. Vai, lá, defende aí. Deixa eu fazer um atenuante pra esse rapaz. Ah, Silas agora ficou misericordioso. É, não, não, bravo, eu queria expulsar o cara da igreja porque faltou a culpa. Calma aí, não. Olha o coraçãozão de pastor. Isso é a diferença do pastor local pro itinerante. Olha, a gente não pode ser implacável. A gente crê na restauração. Eu já tive casar na nossa igreja que era um casamento totalmente destruído. Não, totalmente desqualificado. Tudo bem, relacionamento. Noivados também. Eu penso que, assim, Deus pode restaurar isso aí. Porque nós. Não, se ela não, ele é evangélico, mas ele não é Jesus Cristo. Ele errou. Agora tem que haver arrependimento. Aí ela tem que ter esse feedback. Tá insegura, dela. Tá, o feedback tá insegura. É dela. A gente não tem esse feedback. Eu diria que é 90% de dar errado. Então, claro. Ela, claro, tem que apostar nos 10. Mas, assim, ela tem que ter o feedback dele. Porque não quer dizer que a pessoa traiu que ele vai ser um péssimo marido. Tem muitos aí que também estão certinho e depois que casa também se revelam. Então, existe. Cada caso é um caso. Vou botar mesmo aquela questão da oração. Eu penso que ela tem que orar a Deus, não para Deus revelar se é o que é ou não. É para Deus dar ela sabedoria, discernimento. E ela ter o feedback dele, tentar entender. Porque, poxa, entendeu? Nós se ela tiver paz de casar, né? Nós traímos Deus e Deus nos perdoou. Assim, a pergunta João tocou num assunto interessante. Se ela tiver paz, porque ela está sem paz nesse momento. Se ela tiver tudo paz, bem, Deus pode restaurar. Eu perdoo. Se ela for ter um relacionamento baseado em dúvida, esquece. Pronto, deixa para lá, parte para outra. Agora, se ela entende que pode restaurar, esquecer não vai esquecer nunca. Esse negócio de perdoar e esquecer é errado. É lembrar e essa lembrança não trazer sofrimento para ela e nenhum tipo de dor. Se ela é capaz de conviver com isso, não adianta. Eu falo lá no gabinete, não adianta perdoar o teu marido. Ó, lembra que tu me fez aquilo. Lembra que em 1981 tu fez aquele negócio. Então também não adianta. Então o feedback é dela. Muito bem. Olha aí, você que fez essa pergunta, espero que esteja esclarecida. Muito bem, vamos para mais um intervalo, um breve break. Tem mais um bloco aí, vamos fechar com chave de ouro. Quero você aqui, tem mais duas perguntas. Antenado vai para o intervalo, mas volta já, já. Quando sendo um duro danado, recebo em moedas o meu salário. Tô dando duro pra sobreviver. Eu pergunto a você. Muito bem, Antenado Geral está de volta aqui para o quarto e último bloco aqui no intervalo. O papo também continua rolando, ainda falando sobre a irmã lá que foi traída, que está com medo de voltar. É difícil mesmo, o João estava falando aqui no intervalo, que é difícil a nossa decisão. Nós nunca podemos, como pastor, decidir pela pessoa, porque às vezes acontece isso, essa decisão, né? É dela. A ovelha está querendo um guru, ela quer que o pastor decida tudo na vida dela. A decisão é sua. O pastor arruma um inimigo também. Aí arruma um inimigo, se estiver errado. Aconteceu só na igreja, a irmã lá, o namorado traiu. Aí veio para mim, pastor, tô chorando, ele não me ama, traiu. Eu falei, então, minha filha, se você não está em paz, se afasta dele, vai orar, procurar alguém que te ame. Aí separou, aí de repente volta de novo. E você que deu um conselho? Aí eu que dei um conselho para separar, a menina voltou. Aí depois de meses, o cara trai ela de novo, pastor, de novo, pastor. Ele me traiu, então separa, se você não está em paz, já duas vezes, pum. Aí... voltou de novo. Eu falei, então, peraí. Então, minha filha, é com você agora. Não vem mais aqui, não. Porque senão a gente acaba... Né, a pessoa cria uma raiva. Aí o cara vai para a igreja, o rapaz que voltou para ela. Aí vai ficar com raiva de mim, que eu pedi para separar. Então, nesse caso, a resposta é bem subjetiva. Como está o seu coração diante dessa situação? Se você está em paz, amém, continua. Se não estiver em paz, se afasta, né? Exatamente. Vamos lá para mais duas perguntas. A igreja tem culpa ou parte da culpa no crescimento da criminalidade? Pastor João Nery, mora ali perto da Vila Kennedy, pronto, ali tem criminalidade. Onde eu moro, tem, não. Como é que você entende essa pergunta? Olha, a igreja é santa, a igreja é noiva, a igreja é pura. Eu estou preocupado com algumas postagens que o pessoal vem colocando aí na internet, no Face, etc., culpando a igreja de tudo. A igreja não tem culpa, a igreja é santa, pura e imaculada. O que eles querem dizer como igreja são algumas denominações que, se dizendo igreja, não estão fazendo o seu papel. Negligenciando o papel. Nós temos cerca de 240 igrejas, segundo o nosso amigo pastor Maico, um abraço pastor Maico, debatedor aqui do Antenados. Nós temos cerca de 240 igrejas dentro da comunidade de Vila Kennedy, com 150 mil habitantes. E, de fato, a maioria se fecha dentro de um contexto de templo, quatro paredes, e não atende à demanda da sociedade, que clama por algo mais radical. Algo a nível de passar dentro, no meio da boca de fumo entre pessoas armadas e falar diretamente, entendeu? De enfrentar mesmo uma guerra espiritual,
Tá? Isso tem sido difícil. Então, talvez seja nesse ponto que alguns dizem a igreja está falhando. Mas não é a igreja em si. Algumas pessoas não estão cumprindo o papel que deveria cumprir como igreja. Né? Eu acho que a igreja, de fato, deve avançar nessa área, mas em oração. E eu acredito que a maioria tem feito a sua parte. Temos orado, temos buscado, temos feito cruzadas. Essa é a nossa parte. Nem tudo nós vamos fazer, até porque eles têm a livre escolha. Eles escolheram. Aqueles que estão no crime, aqueles que estão no tráfico, eles escolheram isso, querem isso, e que culpa a igreja vai ter? Nós estamos anunciando todos os dias, e quem quiser pode vir e terá a salvação em Cristo. Eu moro numa comunidade 27 anos, dominada pelo crime, pelo tráfico organizado, Complexo Chapadão. Lá é tranquilinho, né? O nome já está dizendo, é Chapadão. O negócio é brabo. Só que é o seguinte, Noé pregou, gente, 120 anos. Ele pregou, não houve ausência de pregação. Só ganhou a família. Ele só ganhou a família. Oito almas. Então, assim, a igreja, ela tem que fazer o seu... Ela tem que ser relevante onde ela está plantada, tem. Tem que ter o seu envolvimento com a comunidade, tem. Só que a igreja, ela não vai conseguir ter o que as pessoas estão querendo, que a igreja fale e que todo mundo entenda o que a igreja está falando, abrace e se converta. A igreja tem, sim, que fazer seu papel evangelístico, só que nem todo mundo vai responder positivamente esse trabalho evangelístico, missiológico da igreja. Então, assim, onde que peca? Eu vejo isso muito lá na comunidade. O camarada vai lá evangelizar o traficante, a irmã vai lá evangelizar o traficante. Chega lá, fazer uma oração por você. Tá, fazer uma oração por você. Todo mundo quer oração. Deus, dá livramento, cara. Deus, o cara, é isso, Senhor. Tem gente que andou ungindo armas há tempo atrás, hein? Entendendo? Não. Pregue o evangelho de Cristo. Jesus está voltando. Aceite Cristo como Salvador, prega o Evangelho. É isso que eu acho que a igreja, às vezes, algumas pessoas falham. Né? Tem medo de confrontar aquela pessoa que está ali. Agora é importante dizer que a igreja também tem um papel fundamental em diminuir, que diminui mesmo. Sim, né? Diminui. Prega o Santo Evangelho. O número de conversão. O número de conversão diminui a criminalidade. Eu entendo assim, que a igreja ela tem poder de diminuir. Agora, a pergunta é, a igreja tem culpa? Como igreja, generalizando, entendo que não. Mas nós temos parte da culpa, sim. Uhum. Porque eu soube agora de um caso recente que os criminosos foram para a avenida, sequestraram um caminhão de carga de celular, tablet e tudo, e levou para dentro da comunidade. E quando chegou lá, celular de R$2.000, R$3.000, eles estavam vendendo por R$200. Na fila de moradores para comprar celular original, por 10% do preço, tinha até pastor comprando. Meu Deus. Aí passa a ter culpa no negócio. Gente, muita culpa. Gente, ainda fazendo maldição sobre a família. Isso aí. Providência. Isso aí eu vejo acontecer direto. Mais uma pergunta que eu vejo acontecer direto. Se o suicídio pode ser um passaporte para o inferno, quem morreu por latrocínio pode ser um passaporte para o céu? Não, olha só, uma coisa não tem nada a ver com a outra. Uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa. Não, suicídio. Não, suicídio sim, é um passaporte para o inferno. Isso ou não, é claro. Ih, olha aí, mais não, um debate. Não, hein, suicídio. Não, suicídio é um passaporte para o inferno. Mas tem que a pessoa suicidar inconsciente. Não, sim. Se o pé está pegando fogo e o cara. Não conseguiu sair, aí é diferente. Ele não é culpa dele. Não. Agora, o latrocínio é roubo seguido de morte, é diferente. Você foi assaltado, o camarada te assassinou. Isso não tem nada a ver com a tua salvação. Tem nada a ver uma coisa com a outra. É porque tem muita gente que morre de latrocínio e vai pro inferno, tem gente que vai pro céu. Vai depender da relação dele com Deus. Aí todos os traficantes que foram queimados nos pneus. Não é a maneira de morrer que vai definir para onde ele vai. É quem ele é em Deus que vai definir quem ele é. Mas assim, pensando no suicídio. Já que a gente tem 4 minutinhos, sei que é um assunto longo. Mas o Adilson falou uma coisa interessante aqui, que eu já tive um debate sobre suicídio. Muitos pastores já defenderam que talvez. A Bíblia diz que. Nem todo suicídio. Só se for consciente. Por exemplo, uma pessoa drogada ou que tomou algum medicamento que ele está. Sem saber o que está fazendo, ele se joga do prédio. Eu não acredito que essa pessoa vá para o inferno. Para isso, eu acredito que tenha o juízo final. Só Deus vai definir onde essa pessoa está. Eu não acredito que ela seja condenada por aquele ato. Se ela não era salva, não tinha aceitado, tudo bem. Ela vai para o inferno porque não recebeu Jesus, mas não por aquele ato diretamente inconsciente. Então, se for consciente... O pastor Rick Warren, ele teve um filho, que é A Vida com Propósito, naquele livro best-seller. O filho dele era pastor com doenças psicossomáticas, não aguentou o sofrimento, deixou uma carta e se suicidou. O homem pastor de igreja.
Tem algumas pessoas que acham que está escrito na Bíblia que os suicidas não herdarão o reino do céu. Não existe esse versículo. Isso é uma inferência da... Pessoas que criam esse versículo. A pessoa não lê Bíblia e começa a criar versículo, né? É tipo aquele, Jesus disse, no mundo tereis aflição, tendes bom ânimo, porque eu venci o mundo e vós também vencerá. O homicida também é cara que come mal. Aí mal as emoções, o suicídio é um auto-homicídio. Claro que o suicídio é condenado na Bíblia. A Bíblia, a vida é o maior dom que Deus nos deu. É aquele que atenta contra a sua vida, atenta contra algo que Deus nos deu. Agora, a gente não pode também generalizar. Todo suicida está predestinado ao inferno, já acabou, perdeu. Porque existem contextos, existem situações, como o pastor falou. Cada caso é um caso. Claro, então, a gente não pode fazer... Só que está na moda agora, então, fazendo apologia ao suicídio. Algumas séries de TV, filmes... Baleia Azul. Baleia Azul está na moda. A igreja tem que estar atento a isso. Estão fazendo aí... Fazendo um deslumbramento do suicídio. O suicídio tem um filme de uma menina que colocou, ela colocou a imagem dela aí na internet, vocês ficaram sabendo. E você poderia, dentro de. Ela botou 24 horas o corpo dela disponível. Então, em 24 horas, você poderia encontrar com ela e fazer o que você quisesse com o corpo dela. Então, tinha gente que retalhava, tinha gente que batia, e isso tudo fazia e filmava. Então, isso aí é um suicídio. Tem uma série na Netflix consciente. Que também fala de uma menina, também uma adolescente, que ela, até esqueci o nome da série agora, até vou começar a assistir essa série, porque é um tema que está pertinente. Então, estão fazendo assim um glamour de suicídio. Suicídio é atentado contra a vida, é pecado abominável, a vida Deus nos deu, não nos pertence, é usar aquilo que Deus nos deu, é ir contra um princípio de Deus. Agora, como essa questão aí de pessoas doentes, situações, e também existe outra questão aí também da questão, discutindo o campo moral e ético, a questão da eutanásia. Se tem situações de eutanásia, né? Que também desligar não deixa a pessoa... vamos deixar a pessoa viva artificialmente? E aí? Desliga os aparelhos? Não desliga? Se desligar é pecado? Tema. É outro tema, né? Mas é um suicídio, tema. Né? Então, assim, não estamos aqui para julgar o suicida, né? Mas... A nossa orientação aqui, meu filho, esse não é um bom caminho. Não é a solução para os seus problemas. Não é o caminho da paz, nem é o caminho de Deus para a sua vida. Então, se escolher esse caminho conscientemente, é perigoso. Vai em encontro de o programa do Bial. Pastores, obrigado pela presença de vocês. Foi uma bênção, viu? O papo foi muito bacana, foi muito bom. Acredito que todo mundo foi edificado. Espero que você que enviou essa pergunta também tenha sido respondida. Deus abençoe, um beijo grande e até a próxima.